Muito bem, vocês dois. Ei, é outro espírito. Vamos lá, eu não mordo. Você morreu? Você é bem perspicaz e imprudente. Tome cuidado ao acender esses braseiros. Seider e Relívagos são atraídos pelo fogo como mariposas. Creio que devo agradecer por libertar a todos nós desse túmulo aquático. Nós? Outros espíritos. O Lago dos Nove está cheio deles. A maioria consegue partir deste reino. Mas nós, os sortudos, ficaremos presos em Midgard até resolvermos nossos assuntos. Podem ajudá-los também? Não pretendemos ajudar você, espírito. Ah, vocês já ajudaram. Eu só queria ver o céu de novo. Adeus! Mover à esquerda. Nossa! Agora não. Cuidado!
Não baixe a guarda. Toma cuidado! Ei, é outro braseiro. Imagino que queira acender. Posso? Riosta! Kaveikia. Pesadelo! Acredito. Vocês dois estão vivos? Outro espírito. Sim, outro espírito. Oi. Nem lembro a última vez que vi alguém nessa ilha que não estivesse morto ou corrompido. Como assim? A desolação, criança. Infestou esta terra e fica pior a cada inverno que passa. Você sabe a causa? Não tenho certeza. Mas desconfio do surgimento da Serpente do Mundo e do grande dilúvio que se seguiu. Muitos se afogaram, incluindo eu mesmo. Os mortos começaram a andar pouco depois. Você precisa de alguma coisa? Garoto. Só queria falar com alguém mais uma vez. Um desejo que vocês realizaram. Obrigado.
Então? Então o quê? O braseiro? Se quiser. Kaveikia. Muito bem, rapazes. Achei que não voltaria a ver uma briga assim. O que você quer? Agradecer. Esses salteadores mortos me afogaram há muito tempo. E eu tava doido pra ver eles pagarem. Você morreu depois do dilúvio? Sim. Vim ao Lago dos Nove pra saquear o Templo de Tyr. Mas subestimei a gravidade da desolação. Você viu outros homens? Vivos? Um barbudo com tatuagens? Só o que está aqui na minha frente. Obrigado por vingarem a minha morte. Inútil. Bom, nem todos eles devem saber alguma coisa útil. Legal.
Essa batalha demorou. Garoto, por aqui. Sim, senhor. Kaveika. Tô junto com você. Vai, toma cuidado! Yeah!
vocês. Outro espírito querendo algo de nós. O que foi? Vim a este lago com um grupo de comerciantes, buscando refúgio da desolação. Como iríamos saber que o Lago dos Nove era o pior lugar? Não podemos corrigir seus erros, espírito. Eu sei. O problema é meu capitão e tripulação. Creio que ainda estejam embaixo d'água. Podem encontrá-los? Você pode oferecer alguma coisa em troca? Eu não tenho muito a oferecer. Oh, bom, eu não sei. Esperem, eu morri usando uma valiosa relíquia de família. É sua se encontrarem a tripulação. Combinado. Obrigado. Você está aprendendo. Por que você e a mamãe nunca me falaram da desolação? Não posso falar por ela. Mas nunca achei que fosse da minha conta. E não deve ser da sua. Não é da nossa conta quando tudo está morrendo? Só precisamos chegar até Jotunheim. Sério? Então por que explorar todas essas ilhas? Os recursos vão melhorar nossos equipamentos. Só desviamos do caminho como preparação para a jornada adiante. Eu aceito se a gente continuar explorando.